Bom dia, Zé Romildo. Bom dia. Como vai? Tá tudo mais ou menos, né? Conseguiu a barraca? Não, até agora não. Tá difícil de conseguir. Eu nem sei como é que vai dar pra você. Tô Nana de Lara. Um prazer. Rafael Quelene. Veio para as festas? Acabei de chegar. Zeca, meu filho, o que foi? Você adora café. Dona! Dona, por favor, se a senhora puder, uma palavrinha. Quem é o senhor? A senhora não se lembra de mim? Fui eu quem apresentou o forasteiro à senhora. O seu Rafael. Sou de Macaia e me chamo Zé Almino. Não me lembro. Mas no outro dia, lá na igreja, a senhora me prometeu uma barraca para as festas. Ainda é cedo para as festas. O senhor disse Macaia? É um lugar pobre. Perto de Ubá. Então não será difícil chegar um recado lá. O senhor espere. Eu cumprirei minha promessa. O que foi? O sol está muito forte? Vou apanhar seu chapéu. Veja, é pra volta quando o sereno cair. Que lindas estão as rosas. Thank you.
Zeca, precisamos trocar esse portão. A senhora não quer tirar a sorte? Não. É coisa de infância, né? Eu tenho um parente assim. Nasceu assim. Deve dar muito trabalho. São provações que Deus nos manda. É Ele quem sabe as razões de tudo. Deus. Se Deus existir, de certo está me vendo neste momento. Empurrando esta cadeira de rodas numa estrada poeirenta de Minas. Deus existe, mas não me vê. Nem se importa com o que eu faço. Olha, Zeca. Olha a paisagem. Que linda, hein? O que eu fiz? Está feito. Está feito. Olha lá o céu, Zeca. Lá. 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 Thank you.
gente pobre que nem eu. Sabe você das estradas da roça? Na nossa poeira, do céu e do rio. Sabe você de mim mesma, de minha fé? Sabe você, Rafael? Você quer? Que é assim que eu lhe beijo. Quer que eu lhe morda? Você diz sim e não ao mesmo tempo. Você não sabe o que é amar. Vamos embora. Embora. Saiam todas. Eu não quero que tenham pena de mim. Não preciso da piedade de vocês. Zeca. Zeca. Que homem tão bom! Assassinaram ele, meu Deus. Só queria o bem do povo. Isso é política. Mataram ele por isso. Que ele queria o bem. Só fazia o bem. Só pensava no bem. Ah, meu Deus. O que vai ser de nós esse homem? Assassino. Ignorante. Mata um homem desses, meu Deus do céu. Oh, meu Deus do céu. Por que fizeram isso? De pé, desterrados da terra. Da imagem a fome já consome, a crosta bruta já soterra. Bem unidos passamos nesta luta final de uma terra sem amos, a Internacional. Bem unidos passamos nesta luta final de uma terra sem amos, a Internacional. De pé, ó vítimas da fome, de pé, deserdados da terra, da ideia a fome já consome. Corporis mysterium. Sanguinis que preciosi, quen in mundi gentio. Frutus ventris generosis, rex effudigentio. Amém. Pange língua gloriosi, corporis mysterium, sanguinis. Frutus ventris generosi, rex effudigentio. Thank you.
Estou livre. Livre. Sem marido, sem filho. Livre. Foi tudo culpa de um acidente. Se me perguntarem, é o que direi. Foi culpa de um acidente. Ninguém poderá pensar que atirei a cadeira. Apenas me livrei dela. E com o tempo me esquecerei que ele existiu. Que foi meu filho. Que se chamou Zeca. Será ele? Rafael? Tudo que eu fiz. Não sei o que quero. Minha vontade é. É viver. É viver. Mas sei que não sou ninguém. E tenho culpa dos meus pecados. Perdoa, Senhor. Perdoa. Sou feita assim. Não tenho jeito. E nem quero ser melhor do que sou. Perdoa. Os urubus. Mas não posso voltar lá agora. E se descobrirem antes de eu falar com o delegado, que dirão? Irei lá amanhã, bem cedinho. Seria tolice ir lá agora. Boa tarde. Boa tarde, eu disse. O que é? Não gosta de cumprimentar os outros? Boa tarde. Ah, agora sim. Mas de onde vem assim, tão solita? Não há ninguém por perto. A senhora tem nos dedos lindos anéis. E no cabelo, gostei.
vi quando a senhora passou hoje cedo, empurrando uma cadeira de rodas. O senhor é daqui? Não. Sou de muito longe. Posso saber de onde? Não. Mas voltando à cadeira de rodas... Meu filho. Deixei-o lá, em casa de parentes. Veremos isso mais tarde. Eu achei muito estranho o que eu vi. Boa tarde. Tenho mais filho, nenhum empecilho. Rafael, vamos embora juntos, viver uma vida nova. Seu aspecto não é nada bom. O que é? É melhor falar com o doutor. Eu não tô me sentindo nada bem. Eu tô muito cansada. Eu tô precisando de ajuda, Juca. Será que não tá na hora de mandar me buscar a filha da Inácia? Sim, ela já deve estar moça. Ela pode ser muito útil aqui pra gente. Deixa a menina lá. Eu já disse que essa menina aqui só vai trazer desgraça. Mas se ela não suporta o padrasto que judia dela. Inácia é minha única irmã, ela tem pedido tanto. Juca, esse vai ser um favor seu pra mim. Eu não te peço nada, só te peço esse favor. Aqui está a filha de Inácio. Sim,
que bom que você veio. Ursinha. Ai, Juca, obrigada. Obrigada, Juca, obrigada. Vem, Ursinha, vem. Aqui tem tudo que você precisa, senhora. É uma casa pobre, modesta, mas é uma casa de uma família decente. Aqui, filha, você se livra do canalha do teu padrasto. Eu tenho tanta pena da Inácia. Ela é muito boa, filha. Acredita em todo mundo. Nossa, senhora. Como você cresceu, ficou bonita. Olha, eu vou fazer umas roupas lindas pra você. Eu quero você muito feliz aqui com a gente, senhora. Você queria a menina, ela tá aí. Vai dar trabalho. Depois não diga que eu não avisei. Ela é boazinha. Vai nos ajudar, você vai ver. Eu moro ali. Artigos fúnebres? Como pode morar numa casa que vende mercadorias tão tristes? Deixa-me ver sua mão. Não faça isso. Pelo que vi, nem tudo está perdido ainda. Suas mãos, menina, foram feitas para trabalhos mais doces. Deus! Como você se zanga à toa. Eu não disse? Já está namoriscando. Uma sonsa que essa menina é. Você tem que falar com você. Passe uma matuta da roça. Não sei o que o senhor quer, nem o que o senhor é. Vem falar comigo assim na rua. Só queria uma informação. Mas gostei de você. Queria saber onde mora Dona Ana de Lara. Ela é na cidade. Uma casa grande, mais alta de todas. Me deixe. Não tá vendo que minha tia tá olhando? Ela fica lhe espiando assim? O que você quer de mim? Não sei de nada, não posso nada. Deixa-me ir embora. Prometa. Prometa que se encontra comigo amanhã. Não posso. Então vamos lá. Prometa. Prometa. Então eu venho. Você me espera que eu venho. Quando? Amanhã, à tarde. É, não adianta. O que Deus põe, ele também dispõe. Essa menina, ela vai ficar comigo, me ajudando. Eu dou um jeito nela. Eu sempre quis enriquecer porque vivia na pobreza. Meu pai era carpinteiro também, me ensinou o ofício. Ele construía a cadeira de pés torneados, móveis de arte. Só que os comerciantes exploravam ele, que continuava cada vez mais pobre, mais miserável. E os clientes cada vez mais ricos. Eu faço caixões. A morte é certa e igual para ricos e pobres. Onde devo colocá-los? Lá em cima. Lá em cima. Senhora, você não tem vergonha. Mas o que foi que eu fiz? Não fiz nada. Quem é aquele homem? Por que ele segurou tua mão? Ele não segurou minha mão. Então eu não vi. Eu vi da varanda. Seu tio também viu. Nós vimos juntos. Quem é aquele homem? Responde, senhora. Não sei quem é nem de onde veio. Não sei. Como é que não sabe? Não sei. Não adianta me atormentar. A única coisa que disse, perguntou onde era a casa de Dona Ana de Lara. Ai, meu Deus. Então ele é um forasteiro. Todo mundo aqui sabe onde é a casa de Dona Ana de Lara. Disse que voltaria amanhã. Fazer uma encomenda. Eu tenho uma encomenda de urgência. Coisa pra amanhã de manhã.
ninguém morreu, Juca. Eu já disse que não gosto que você me pergunte pra quem é o caixão. Sinhá? Sinhá, minha filha, sua sopa tá esfriando. Preciso que você me ajude. Como é que o papai morreu? A família reunida. Menina, não ouviu? Que foi, tia? O Juca precisa de ajuda, vai trabalhar de noite. Sinhá. Então você não quer me contar, não é? Não confia em mim, não é, Sinhá? Ai, filha, eu sou sua tia. Se falo, Sinhá, é porque aqui é diferente do arraial. Tem muita gente maldosa, Sinhá, que só quer o mal dos outros. Tia, eu já disse tudo, eu já te falei. Não falou nada, Sinhá. O senhor precisa de mim? Traga pano pra forrar da tampa. Americana, Luizina ou Merina? Luizina. É virgem, não é? Virgem. O pano pode ser branco. Você sabe por que você veio do arraial, não sabe? Eu te canso, você nunca irá daqui, nunca. Pelo menos enquanto for boazinha. Estive reparando quando você estava com aquele homem. Você já é mulher e muito bonita. Agora. Ela precisa ter medo de mim, menina. Eu não quero lhe fazer mal. Eu só não tenho visto você bastante. Se você for boazinha pra mim, você pode ter tudo que você quiser, vestidos, fitas, até dinheiro. Agora, ela não precisa ficar sabendo de nada. Pois é só um abraço que eu quero. O que você pensa que eu quero? É só um abraço. O que foi? O que aconteceu? Está bêbado. Está bebendo desde cedo. Cedo é me pago. Beber assim é pecado. Deus castiga.
voz de um sino ao luar. Como ainda me lembro de teus olhos tristonhos a chorar na triste despedida que eu fiz. Vi que era infeliz, não pude amar só por ser. Pra bem longe, então só, ainda triste e magoado, fiz para meu companheiro, também solitário e desprezado. Teu seio redondo, tua boca tiei. Um dia na erva eu beijei você. Mas hoje sozinho nem tenho porquê. Na rua, sem casas, não tinha você. Chovia, ventava, choveu. Diz onde ela anda, e diz onde ela se escondeu. Sumiu faz tanto tempo, acho que desapareceu. Passou no meio da noite, virou na ventania, bateu que nem açoite. Acorda, é luz, é sol, é dia. Agora é luz, é sol, é dia. Segredos de província. Segredos e mistérios de um coração fechado incentivam ainda mais minha curiosidade sem limite. Como é que é possível não acreditar no meu amor? Eu que agora mesmo, longe de você, morro de medo. Eu arrisco tudo sempre. Eu só acredito no risco. E morro de medo de te amar. Sua curiosidade me mete medo. Você é muito curioso. Mete medo? Por quê? Porque é pecado. O que seria de nós sem você, viajante? Trabalho como um louco, mas ganho muito pouco. Por isso eu vivo sempre atrapalhado, fazendo faxina, comendo no China. Tá faltando um zero no meu ordenado. Trabalho como um louco, mas ganho muito pouco. Por isso eu vivo sempre atrapalhado, fazendo faxina, comendo no China. Tá faltando um zero no meu ordenado. Tá faltando um zero no meu ordenado. Tá faltando sola no meu sapato. Somente o retrato da rainha do meu samba é que me consola nessa corda bamba. Trabalho como um louco,
mas ganho muito pouco. Por isso eu vivo sempre atrapalhado, fazendo faxina, comendo no China. Tá faltando zero no meu ordenado, tá faltando zero no meu ordenado, mas tá faltando zero no meu ordenado. Parece que é a primeira vez que se hospeda neste hotel. Espero que não seja a penúltima. Eu sou a proprietária. Meu nome é Rosália da Luz. Rosália da Luz. Da Luz. Gringa? Não. Argentina. Sabe que a gente pode ter saudade de uma voz que a gente nunca escutou? Rosália era luz e imagem. Agora é voz também. Nunca é tarde. Você quer beber alguma bebida? Uma bebida forte cairia bem. E aumentaria o mistério. O dia está lindo. Vamos passear? Vamos ao morro hoje. Assim que o sol baixar, iremos ao morro. É ele. Gostou? Bonito mesmo. Lindo. Lindo? E que tal esse terço? Belíssimo. Bom, tem tecidos também. Brocado de seda. É bonito. Bonito. E tenho renda. Renda sempre é muito bonito. Musseline. Que tal? Posso ver? Tão delicadas. Lindas. Finalmente, postais. Ah, posso pegar? Pode. Eu usava um cabelo assim. Lindo, né? Muito. Vai vender tudo isso durante as festas? Deve ser muito divertida a sua vida. Vida de caixeiro viajante. Cidade em cidade. Sem pouso. Livre. Vivendo o desconhecido. Não sou de trabalho de rotina. Gosto de viver. Entende? Já eu sofro de um mal irremediável. Nunca tive infância. Sou pessoa formada de ausências. O
que lhe falta? Talvez meu marido. Soube que foi assassinado. Era político. Tinha ideias avançadas demais para a vidinha desta cidade. Era um homem idealista. Pobre dona. Por favor. Não preciso de piedade de ninguém. Quer que eu me retire? Oh, não, não. Não é nada disso. Se soubesse o senhor como esta conversa me faz bem. Sou uma mulher solitária. Esta conversa me dá novas forças. Gostaria de continuá-la. Talvez no jardim? Rafael. Você. Assim fica melhor. Mas sei perfeitamente o que você reclama. Eu não reclamo de nada. O senhor está... Você está equivocado. Reclamar talvez não seja o termo. O que quero eu? Viver. Mas quem não deseja? Não deste modo. Não é assim que você quer viver. Não sei por que me diz isso. Não quero e não tenho intenção de viver diferente do que vivo. A substância de sua própria vida é que é diferente. Você não deseja senão viver. Mas daquilo que imagina ser a vida. Quer dizer... Não pode ser, não existe, não pode existir. Existe. O imaginário, o sonho, o desejo. Não sei se é direito. Gostaria que me dissesse de que modo. Eu posso dizer, mas com uma condição. Qual? É tarde, devo voltar aos meus afazeres. A condição? Qual? Que não seja aqui. Que seja em sua casa. De tarde, então. Depois do almoço. Tarde. Depois do almoço. À tarde tenho uma visita a fazer. Estou com medo. Não, não iremos ao morro hoje. Aconteceu alguma coisa? Quem será esse homem? Não sei o que fazer. Um outro dia, Zeca. Quando for possível, iremos ao morro. Se me lembro bem, queixava-se de não ter infância. Mas não é verdade. Não é
infância que lhe falta, mas a maturidade que perde. E sabe disto? Maturidade? Que vem a ser? Espere. Espere. Acaso você julga que existe um prazo delimitado para se viver? O prazo na vida é a existência inteira. Ah, desculpe, me perdi. Não estou entendendo. Não é difícil. Apenas quero dizer que você quer viver e tem medo. Ah, isso é verdade, morro de medo. Se a recusa tivesse um motivo justo. Não! Por isso não vive como gostaria. Construiu uma barreira entre si e os outros, entre si e o mundo. Quem lhe disse? Como soube do meu filho? Era fácil ver. Eu senti que havia alguma coisa, mas não sabia o que era. E nem que estava atrás do pano. Como foi possível, meu Deus? Eu quero morrer. Ainda pode ter um mundo a seus pés. Se você soubesse da minha decepção do casamento, dos longos dias de silêncio, de abandono, se você soubesse do peso da minha renúncia, você perdeu o que nunca teve. Agora encontrará comigo. E depois? Que importa depois? Se quiser, fugiremos. Iremos para longe. Iremos para outra cidade. Eu rasgo as cortinas e vou abrir janelas da casa para sentir o sol entrar na vida. Eu rasgo as cortinas e vou abrir janelas e portas da casa para sentir o sol entrar na minha vida. Eu quero.
sonhar. Quero ver, quero ser, quero a sombra e a luz. Quero o lado de lá, onde além da cidade eu me vejo. Quero arder, quero me queimar. Eu tenho um mar no meu interior. Sou a flor e o vulcão. Sou a paz, a paixão, a vontade de amar que me invade. Vai ser o fim dessa solidão. Você é pontual. Gostei. É linda. Você nunca viu uma cachoeira? Não? Nem uma cascata? Bonita. Linda, muito. Agora só falta conhecer o mar. O mar? O mar. O mar é imenso, com água pra todos os lados. Vamos tomar banho? Como? É fácil, fácil. Só tirar sapato, as meias, assim. Opa! Arregaçar as calças. Sim. Vamos, Inês, você pode tirar o vestido. Não. Sim, vamos. Vamos. Tenta me acompanhar, vai. Vem. Não, não sei nadar. É fácil, não é fundo. Vem. Vem, menina. Espera, Rafael. Vem. Você pode tirar o vestido, vem. Sim, ah, você demorou muito. Olha, eu não quero que isso se repita. Se isso acontecer de novo, eu juro, eu mando você de volta pro Arraial. Ai, meu Deus do céu! Será que você não pode prestar atenção no que faz? Isso custa dinheiro e dinheiro não nasce no quintal. Sua lesma, acorda! O que é que tem em você? O que quer de mim? Ainda duvida? Você ainda nem me conhece? O que é que isso tem? Outras coisas que eu conheço há muito tempo significam muito pouco pra mim. O que eu posso importar pra você, que é bonito de cidade grande? Importa muito. Você não sabe o quanto. Você não sabe. Mas é muito bonita. E me faz perder a cabeça. É sempre assim? Sempre diz essas coisas? Você é séria demais pra sua idade. Tudo é sério. Não é uma grande seriedade a gente estar aqui? Quero. Quero. Você vai ver que é bom. Deixa só um beijinho, deixa. Deixa isso. Eu não preciso de ajuda. Me diz, eu só preciso saber. Eu só preciso saber quem é esse homem. Quem? Rafael. Como sabe o nome dele? É você quem disse quando quebrou o prato. O nome dele. O homem que eu conheço. Você sabe de tudo, né? Eu nem sei. Eu não sei. Eu não posso mais nem ver você. Como se eu tivesse o diabo dentro de mim. Quer que eu vá embora? Embora? Não, não, não. Não. Talvez fosse melhor. Não, é caso pra isso. Mas senhor... Aquele dia debaixo do chuveiro, você lembra? Eu vi o seu corpo. Nua, eu vi. Eu suportaria tudo. Menos... Mesmo sabendo que... Você me odeia aqui. Não odeio. Mas mesmo que me odeia, que importância tem? Eu suportaria tudo menos saber que você... Que há outro homem, que você é de outro homem. Quer tanto assim? Eu prometo que você nunca será de outro homem. Prometo. Prometo. Nunca ninguém me beijou. Nunca ninguém vai me beijar assim.
que trabalhar a noite inteira. Encomenda pra amanhã cedo. Um velho? Nada de velha. Pra uma moça muito nova. Exatamente uma moça do seu tamanho, como você. Sei lá, do lado da venda do seu Terto. Você deve conhecer o seu Terto. Seu Terto é um vendeiro lá, lá pros lados do fundão. A loja dele é muito bonita. Eu costumava ir lá fazer visitas todo domingo. Há muito tempo que eu não vou. Só que anda muito triste. Depois tem muita coisa bonita lá pra você comprar. Se você soubesse tudo que você representa pra mim. Eu sei. Por favor, nunca me abandone. Você é tudo que eu tenho. Não vou abandonar, não. Você prometeu que nunca seria de outro homem. Prometi. Jura? Juro. As mulheres não sabem amar. Eu beijo você e você nada. Parece fria, sem sexo. Isso que é amor pra você? Não. Pra mim o amor não é isso. Pra mim o amor é uma coisa estranha e leve. Como uma flor vermelha que voa. Uma flor vermelha voando? Olha. Olha como ele é diferente dos outros. Isto são pensamentos de menina de roça. Eu estou dizendo que vou te levar para a cidade grande. Vamos fazer uma viagem de avião. Você precisa crescer. Se tornar uma mulher de verdade. Você pode ser um passarinho diferente das outras. Mas é vulnerável, como todas as outras. Tem um corte de Luizina pronto para medir. Eu não pedi, eu não quero fazer essas viagens, mas eu tenho que partir agora. Eu não estou me sentindo bem. Meu Deus, o que você tem, Anitta? Nada, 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 nada. Para com essa tolice, a gente vai acabar perdendo o trem, Anitta. Eu não vou mais, não adianta. Eu não entendo você. Eu estou cansada dessas viagens. E depois não adianta. Seu coração jamais me veria, não há nele lugar para mais ninguém. É inútil, Rafael. Anitta. De mim. Tá bom. Se você pensa assim, é melhor a gente não se ver mais. Tchau. Tenho que ir. Tenho outro compromisso.
Não vá, Rafael, não vá. Vem aqui. Me deixa, Rafael. Me deixa sozinha, por favor. Se você quiser me ver, eu moro ali, ó, naquele hotel. Você sabe o que eu quero. Você é ruim, Rafael. Você não tem pena dos outros. Me chamou pra dizer isso? Então, adeus. Se precisar, venha. Você vai gostar. Hotel Palace. Não esqueça. De saber meus sentimentos. Mas sente-se, por favor. Não sei como foi, seu delegado. Eu me achava perto. Aconteceu tudo quando eu tinha ido espiar a paisagem do outro lado. A paisagem? A senhora deixou seu filho sozinho? Não foi a primeira vez. Então ele acionou a cadeira sozinho? Na verdade, senhor delegado, não sei. Não posso imaginar como aconteceu. Quando dei por mim, a cadeira já estava rolando a ribanceira. Mas a senhora não está se sentindo bem? Tem um copo d'água. Um copo d'água. Sente-se, por favor. A senhora me desculpe todos esses detalhes. Oh, não tenho que desculpá-lo. Sei que essas coisas são necessárias. Estou melhor. Perdão. Era costume nosso ir sempre naquele morro do Matadouro. A paisagem não é muito bonita. É triste mesmo. Feia. Mas tenho horror que tenham piedade de mim. Hoje Zeca pareceu-me um pouco agitado. Mas não havia ninguém, madame. Nenhuma pessoa que pudesse lhe ajudar? Nenhuma. O local é isolado, o senhor sabe. É, eu sei. Mas por que só agora? Quero dizer, às 3 horas da madrugada, a senhora veio me contar isso. Senhor delegado, o senhor parece esquecer o que é o sofrimento de uma pobre mãe que acaba de perder um filho. Ah, mas por favor, não foi isso que eu quis dizer. Até agora tenho caminhado à procura de amigos, de ajuda. Lá mesmo, que pensa o senhor que fiz? Procurei junto ao córrego. Estava anoitecendo, me perdi. Estava escuro demais. Tive medo. Pavor. É, o grande
de Deus. Meu destino, bem sei, foi traçado pelos dedos, Deus, grande Deus. De joelhos aqui eu voltei para te implorar. Perdoai, sei que errei um dia. Oh, perdoai-me pelo nome de Maria, que nunca mais direi o que não devia. Eu errei, grande Deus, mas quem é que não erra? Quando vê seu castelo. O que atraiu sua atenção pro outro lado? Um cavaleiro. Um cavaleiro? E quem era? Nós aqui conhecemos todo mundo. A senhora não identificou o cavaleiro? Não sabe de quem se trata? Não. Foi um momento só. Na verdade, isso não interessa propriamente a história. De qualquer modo, é interessante saber o que a senhora viu no momento do ocorrido. Do acidente. Do acidente ocorrido. Não me lembro direito. Parecia um homem de barba. Talvez estivesse esperando alguém, pois não se movia, estava sempre no mesmo lugar. Via-se que montava bem. Dominava o belo cavalo impaciente. Quem é? Chico Herrera. Um bandido que anda assaltando os ricos, mas felizmente, longe daqui. Mas a senhora não se preocupe, não. Eu vou prendê-lo. Anda pelas nossas bandas. Finalmente, minha senhora, o caso se resume em pouca coisa. Houve um acidente e a senhora quer a nossa cooperação. Delegado. A senhora quer acrescentar mais alguma coisa? O corpo. Ah, o corpo. É claro, eu havia me esquecido. É preciso mandar buscar o corpo do seu filho. Mas, pelo adiantamento da hora, vamos ter que esperar que amanheça. Mas a senhora não se preocupe. Assim que amanhecer, nós vamos buscar. Mas por quê? Os urubus. Como não pensei no Palace Hotel antes? Hotel de caixeiro viajante? É claro que Rafael deve estar nele. Bem perto das festas. Pode subir. Eu errei, grande Deus, mas quem é que não era? Suba! Pensei que era um hóspede. A senhora me desculpe pela hora, mas tenho urgência em falar com alguém que está hospedado aqui. E de que se trata? De um homem chamado Rafael, caixeiro viajante. Veio para as festas. Rafael Kelene? Exatamente. Ele não está. E talvez não venha dormir no hotel. Sabe como são esses viajantes, né? Mas se a senhora quiser deixar um recado? Sim, quero. Eu sou Donana de Lara. Eu sei. Eu sou Rosália da Luz. Diga que estou em minha casa, à espera dele. Meu filho morreu. Aguardo-o para o velório.
trevas buscando você e o tempo passava, passava. Não deve ser da cidade e é pobre. Minha filha. Parece que encontraram o corpo do menino feito uma pasta. Lembre-se de nossa padroeira. Lembre-se de Nossa Senhora das Dores. Tenha calma. Melhor chamar no médico. Oh, é o senhor. Vamos. Foi um horror. Recebi seu recado no hotel. Vim assim que pude. Foi horrível, Rafael. Procurei por você a noite toda.
porque não se poderia varrer a todos esses intrusos falsos, hipocrisia pura, e viver num minuto mesmo o desvario que se apossou de nós? Por que devo suportar tudo isso e ouvir baboseiras que eles dizem e o cheiro insuportável de animais domésticos que exalam? Prefere descansar um pouco. Todos os lugares lhe procurando. Mas o que é isso? A noite toda. O que pretende? Está louca? Louca? Louca, eu? Oh, Rafael, você não pode, não tenho o direito de me dizer isso. Para. Não, não. Calma, não. Calma. O Zeca está chegando. Rafael, meu Deus, o que será de mim? Leve-me daqui. Leve-me daqui. Não foi o que você prometeu? Rafael. Volta. Volta cedo, Nana. Se comporta. Não vê que é hora. Que hora? Ora, que importa? Não foi tudo combinado? Não imaginamos juntos o que está acontecendo? O que combinamos? Combinamos o crime. A morte de meu filho. Você está louca. Completamente louca. Isso jamais passou pela minha cabeça. Você me prometeu a minha vida. A minha liberdade, o meu imaginário, disse que fugiria comigo para uma outra cidade. Deus existe. Eu acredito em Deus. Não, Deus não existe. Deus não participa desse jogo cego que se chama existência humana.
Uma canção, vamos voltar. O mais é dor. Ouvi só uma vez mais, a última vez, a última voz. A voz de um trovador. Fecha os olhos devagar. Vem e chora comigo. O tempo que o amor não nos deu. Não foi só teu, meu. Nessa derradeira primavera. Odeio. Odeio. O senhor foi a única testemunha e deixou que isso acontecesse. Permitiu que ele violentasse a moça. O sacrifício de Zeca, meu abandono total. Eu odeio. Eu odeio. Ai, eu odeio. Odeio! Odeio! Se Deus não existisse, o peso do nada esmagaria meus ombros cansados. Perdão, Senhor. Perdão. Ela devia ter chegado. Onde foi essa menina? Meu Deus! Eu não devia ter mandado buscar essa menina. Mas por outros motivos. Ai, é claro que não seria uma boa companhia para uma menina na flor da idade. Um velho bêbado e devasso. Não é isso. Eu preciso da menina no trabalho. Não morreu ninguém. Não tem nenhuma encomenda. Que falta faz ela? Não morreu? Não se preocupe, Juca. Assim que ela aparecer, vai direto para casa da mãe. Senhora dona Ana de Lara? Saiu alguma coisa errada? Tudo bem. Obrigada. Mas não é esse assunto que me traz aqui. Talvez o senhor não me conheça. Conheço.
Talvez não saiba meu nome. Dona de Bara. Dona Ana Altiva de Oliveira Bara. O senhor de certo estranhará que eu tenha vindo? Não acho estranho. Ah. No entretanto, o motivo de minha vinda é importante para mim. Muito importante, mas só para mim. Vim saber alguma coisa a respeito... A moça. De Sinhá. A senhora quer saber tudo? Tudo. Eu corri até minhas últimas forças. Até alcançar a Sinhá no meio do pontilhão. Ela me esperava. Me disse que estava pronta. Foram quatro golpes. Quatro golpes. Seu corpo ficou vermelho de sangue. Mas antes de morrer, ela sorriu. Sorriu para mim com aquele sorriso iluminado, que era tudo para mim. E eu chorei. Estou chorando agora, contando para a senhora como a matei. Eu nem ouvi o que Isaura falava. Eu só queria que a senhora voltasse. Eu esperei no telheiro. Comecei a trabalhar sem descanso para apagar dentro de mim o que eu sentia. Eu apanei uma, duas, três, cinco, 10 tábuas. O suficiente para fazer vários caixões. Todos do mesmo tamanho. Do tamanho de cigarro. Deve ser aqui. Deve ter sido aqui o seu crime, Rafael. O seu outro crime. Quero ser eu a primeira pessoa a narrar para você os seus crimes. Um dia você volta. Volta. Vai saber de tudo. Vai saber de como, por sua causa, Mestre Juca degolou sua namoradinha. Sinhá deve ter passado por aqui com seu vestido branco. Rasgado. Violentado. Ela podia ter se atirado. Ou gritado por socorro. Ela teve coragem. Muita coragem. Silêncio! O senhor a amava? O senhor me pergunta se eu a amava? Mas... sei eu do amor. Eu sou muito pobre e muito bruto. Que sei eu dessas coisas? No princípio, eu nem queria que ela viesse. Parecia que eu estava adivinhando o que ia acontecer. Sim, era uma moça muito bonita. Era a única coisa clara e alegre naquela casa onde eu fabrico meus caixões fúnebres. O sorriso de Sinhá tinha cor. Se a senhora visse rir. Quando ela sorria, era como se um sopro cor-de-rosa invadisse.
Depois ela mudou. Era como se alguma coisa muito grave estivesse acontecendo. Quando ela conheceu aquele homem. Dizer que eu amava é dizer alguma coisa que nem eu sabia. Eu só queria tocá-la, apenas tocá-la, para ver se ela dormia, para que se afastasse aquele sonho mau. Mas ela fugia. Sim, eu a amava. Amava com paixão. Mas, senhor, o que houve? Mas o que foi que aconteceu? Tisaura. Você está toda machucada. Não foi nada. Me machuquei quando entrei. Mas por onde você entrou? Pela cerca, lá que eu me machuquei. Por que você entrou pela cerca? Eu estava esperando você na sala. Eu estou doente. Oh, senhor. Eu estou doente. Não vale mais nada. Ela prometeu, ela jurou. Não foi culpa dela. Ele a violentou, forçou. A culpa é dele. Dele só. Nós todos somos culpados. Não, não. Foi ele quem traiu. Traiu a fé de todos nós. É isso que procuro. O sinal de sua traição, da sua afronta, seu escárnio final. Você teve coragem. Muita coragem. Mas ele volta, mestre Juca do Vale. Ele volta. Suplementum sensu.
Tata, figlia, nasa, minichi,